Raina Proudmoore contra Gran Viúva Faerlina. Meus acólitos me servem sem hesitação. Foi você que pediu. Em nome do mestre! Tostingo! Junte-se a nós ou morra! Os dois. Tragam os mortos. Os condenados estão prontos. Tragam os mortos. Você fracassou! Essa é, cara! Deixe que a dor fale comigo. Ajoelhe-se diante de mim. A Rainha Aranha vai cuidar de você fácil, fácil.